Fala pessoal, Shark Tuxa na área chegando pra mais uma batalha aqui no canal, dessa vez contra o Lico, que encontrou a gente lá no grupo do Mega Gen. E pra participar dessas batalhas é só me seguir nas redes sociais, que eu sempre peço batalha lá no link, é um grupo de Pokémon do Brasil, pessoal. E bora ver o que é que o Lico trouxe pra enfrentar o time dessa semana de Trick Room. Se você perdeu as últimas batalhas, principalmente a última batalha, velho, e a seleção de semana vasta, porque foram muito legais, velho, muito legais mesmo, velho, eu já tô muito satisfeito com esse time. Pode perder, pode ganhar essa, eu tô nem aí, velho. E o Lico, velho do céu, eu só espero que o Mega Beedrill ainda não erro. Será que é Yuyu já? Mano, eu espero que não seja outra pessoa que traga outro Pokémon Yu. Já deu, né, velho? Deixa eu dar uma olhada. Mas, ó, ele tá trazendo tipo de Hydreigon, Galvantula, Tentacruel, Roserade, Crobat e Beedrill. Beedrill, Mega Beedrill. Ela ainda... Tá, cadê a Mega? Tá o Yu, velho. Eu só espero que não seja Mega, velho. Mas puta que pariu, outra pessoa que traz errado, velho. Meu Deus do céu, eu não aguento mais isso. Mas enfim, eu... Taunt no time dele. Mas se você tá... Como é que fala? O Stick Web ajuda a gente, na verdade. E tem Spinners que tem. E só tem Explosion no bicho ali. O que eu faço contra Galvantula? Não tenho muita escolha, velho. Vou começar com Mil e dar porrada. Vamos começar com Mil aqui, vai. Mil e... Vamos começar com Mil? E vendo o que vai dar essa partida. Mas boa sorte, mano. Ah, velho. A Beedrill ainda tá o Yu, mas... Foda-se, eu vou ir essa ainda assim. Porque eu já deu muita treta hoje gravando. Mas, velho, outra pessoa... Eu ponho o link no tópico do negócio falando... Olha, olha a lista, vê quem tá permitido, quem não tá. O cara vai e me traz a Beedrill. É foda, velho. Só espero que seja normal. Não seja a Mega. Vai começar com Tentacruel, ok? Tentacruel em campo. Pode dar Tox, pode fazer o escambau aí. Nesse turno. Eu não sei o que ele vai dar primeiro. O que dá pra fazer é dar um Stealth Rock. Ele não vai dar Rapid Spin na primeira rodada, nem fodendo. Eu sou mais rápido, eu posso dar o Explosion na próxima. Ele vai dar aí Toxic Spike, ok? Toxic Spikes vai afetar um pouco do nosso time, mas tudo bem. E nesse turno agora, eu dou o Explosion. Devia ter dado Taunt, eu não esperava o Toxic Spike desse bicho. Realmente não esperava. Mas o Explosion aí vai finalizar o Tentacruel. Exatamente, sem espinha, a gente vai jogar com os Hazard em pé. Muito bom. Então o Tentacruel vai cair agora. Agora a questão de quem entra. Tem um Galvantula. Posso entrar com o Atos. Posso entrar com o Atos, velho. Eu vou entrar com o Atos nessa primeira rodada. Vou aproveitar. Atos em campo. O Galvantula não toca muito na gente, não sei com o Thunder. Vai estar Beedrill, ok. Beedrill vai entrar nos Hazard. E pode ter Drill Run. Nossa, se eu tivesse entrado com o Bisharp, seria perfeito, mano. Seria perfeito. O Drill Run não pega o Adaptability, mas a Beedrill tem um ataque muito grande. A gente não morreu pro do Metagross, mas é a Beedrill, velho. A Beedrill é foda. A Beedrill é foda, mano. Eu não tenho muita escolha, velho. Nossa, se eu tivesse ido pro MC Hammer, tinha sido perfeito. Eu posso dar. Se eu der o Rock Polish, eu fico mais rápido que o time inteiro. Praticamente, velho, praticamente. Mano, eu vou rezar pra sobreviver. Eu vou dar o Rock Polish. Eu não tenho muita escolha, velho. Vou fazer isso, mano. Ele pode dar o U-Turn e é o Mega Beedrill. Ah! Ok, ok. Vamos ver. Com tanto que o Drill Run não mate, vai pegar, mas... Velho... Não vai matar, não vai matar. Ok, justo. Muito bom, a gente vai conseguir dar o Rock Polish aqui agora. Vai ficar mais rápido que o time dele inteiro. Esse Beedrill provavelmente não aguenta um Iron Head nosso, velho. Então o Iron Head vai sair agora. Iron Head saindo. Vai derrubar o Beedrill, ok, menos essa ameaça. A gente só tomou um pouco de dano e tá com um bicho mais dois em campo. Vamos ver agora quem vai entrar pra lidar com o Rumigo. Sei que a maior ameaça que era aquele bicho foi embora. Firmeza, velho. Firmeza. Mas, velho, gente, pelo amor de Deus, olha o post antes de fazer... Quê?
Você vai entrar com o Hydreigon sendo... Mas mesmo Scarf, você sabe o que o Rock Polish faz? A não ser que você seja Barry. Você não é a Barry. Você é defensivo? Não, você vai morrer. Ok. Justo. Hydreigon vai cair. Mano, o Latos é muito foda, velho. Toda partida o Latos faz alguma coisa boa. Toda, velho. Toda. O Latos é foda pra caralho. Meu Deus do céu. Cobalion, mano. Cobalion Double Dance e Move. Caceta, Cobalion. Que isso, meu filho. Que isso. Mas o Hydreigon caiu. O... Nossa, caiu muita gente já. Caiu três Pokémon dele. Tenta Cruel, Beedrill. Vai entrar Galvantula. Eu não tenho muita entrada. Eu não tenho muita entrada, velho. Eu realmente não tenho. Tem a Roserade e tem o Crobat. Os dois golpes são resistidos, então o Close Combat vai tirar mais de qualquer maneira. Então eu vou dar o Z-Move na Galvantula. Se por algum milagre de Deus matar a Galvantula, velho, já ajuda, já é mais um kill. Então vamos dar o Z-Move aqui com o nosso Cobalion. Até porque eu não tenho muita entrada, gente. Eu não posso entrar com nenhum Pokémon. Aí vai a lendária Galvantula Specs, né? Aí nenhum dos meus Pokémons aguenta e eu perco o jogo. Aí vamos ver, olha o Loud Pump saindo. Vai finalizar a Galvantula. Mas o Max finaliza, vamos ver. É que o golpe tira muito papel, velho. Eu não sei se finaliza. É resistido o golpe. Ai, por muito pouco. Por muito pouco. Justo. A Galvantula aqui vai dar o Thunder. Vai acertar e vai matar o nosso Cobalion. Porque a gente tá com menos um de Special Defense. Cobalion vai cair. Mas, velho, o trabalho que esse Cobalion deu já foi maravilhoso. Velho. Sensacional. Leftovers. Ok. E aí, que fica a questão? Eu posso entrar com a Kaguya. Tem a Roserade e mais um Pokémon. Quem era o outro? Agora não lembro mais. É Galvantula, Roserade e mais um. Que a Kaguya aguenta um Bug Buzz do Galvantula. E a gente não vai tomar os Spikes. A gente pode setar o Trick Room. Vamos ver. Kaguya em campo. Deixa eu ver quem são os outros dois. Ah, o Crobat, verdade. Então, se eu der o Trick Room, acho que eu ganho com a própria Kaguya. Vamos ver, Bug Buzz vai sair, Leftovers, né? Nenhum item que aumenta o Special Attack dela. E a Kaguya, mano. A Kaguya tem um Special Defense. Não, ela tem, é muito bom de todos os lados, velho. Ela aguenta porrada que é incrível, velho. É muito incrível. A Kaguya é muito foda. E agora eu acho que eu dou 3 Psych que acaba o jogo. Ou eu enfraquece todo mundo. Então vamos dar aqui. O Ice Beam também pega todo mundo. Não, Psych pega todo mundo. Por que eu tô falando, velho? Psych é Stab, vai ganhar o Mind Plate e... Eu sou o máximo special attack, então, tipo, foda-se. Só acerto todo mundo agora. Galvantula vai cair. Vai faltar o Crobat. E a Roserade, não, esse ponto já é GG, não tem como ele voltar ao jogo. Mano, o que fez a diferença no jogo foi o Cobalion, mano. O Cobalion enfraquece muito os times adversários. É incrível, velho, é incrível. Então vamos dar aqui o Psychic. Com certeza o Crobat não vai ser mais lento que a gente. O Psychic vai matar ele, vai sobrar só a Roserade. A Roserade também provavelmente cai. Será pro Psych mais Special Attack? Mais Blade Boosted? Acho que sim, velho. Vai ser GG, Kaguya vai finalizar o jogo pra gente. E, velho, que jogo estranho, mano. Eu jurava que ia tomar um pau. E aí, velho... o Cobalion acabou com o jogo, mano. Que é isso? Bora dar aquele Psych maroto. Trick Room em ação, Psych saindo. Vai finalizar a Roserade e é GG, mano. Na verdade, eu pensava que o... Mega Beedrill ia acabar com o jogo, mas sorte que o Cobalion é o Cobalion, mano. Muito bom aí. GG. 4-0 ainda. Caramba, foi bom. E a Cresselia finalizou os últimos 3 Pokémons. Foi 3 pra quem? Não, foi 1 pro Mil, 2 pro Cobalion e 3 pra Cresselia. Muito bom. Deixa eu salvar o replay aqui. Ah, como é que era o nome dele? Era RD. RD, muito obrigado aí pela batalha, pessoal. Se vocês gostaram das batalhas dessa semana, já deixa aquele like embaixo, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, compartilhe com os amiguinhos e com as amiguinhas e lembre-se para não perder nenhum conteúdo. Fique de olho no Tubarão.